O mundo é um lugar misterioso, repleto de criaturas que fazem as nossas histórias de terror mais tenebrosas parecerem tranquilas perto das coisas que você vai ver no vídeo de hoje, tá? Mas antes de começar, já deixa o seu like, não se inscreva de se esquecer e vem comigo, porque eu sou o Thiago Tadeu e sejam bem-vindos ao Mundo Inverso. Gnomo Avistado. Nesse vídeo temos uma filmagem que aparenta ser mais uma aparição de gnomos. Nele temos uma criatura bem pequena correndo perdida de um lado para o outro dentro de uma sala. Aparentemente, a pessoa que acabou filmando a cena teve uma oportunidade em que a criatura ficou presa no cômodo e pôde ser observada assim com facilidade. Até dá pra ver que ela corre de um lado para o outro como se fosse um gatinho tentando procurar um jeito de sair da casa, né? Fugir daquele local. Ela também parece estar muito assustada, já que em diversos momentos parece estar tentando se esconder da visão da câmera. Bom, apesar de ser uma filmagem interessante, eu espero que a pessoa do vídeo tenha aberto uma porta para essa criatura sair daquela sala, né? Cervo monstruoso. O próximo vídeo da nossa lista tem uma criatura que não é necessariamente horripilante, mas ainda assim é muito monstruosa. Bom, é claro que qualquer pessoa que se deparasse com isso iria borrar as calças no mesmo instante, né? Os cervos canadenses possuem alguns membros da sua espécie que nascem com um corpo capaz de produzir uma quantidade absurda de músculos, criando seres muito gigantescos e monstruosos. Parecendo até que, bom, são bodybuilder, né? Treinou seu corpo todos os dias por 20 anos. O pior de tudo é que, apesar de geralmente parecerem amigáveis, esses animais são muito agressivos, até mesmo com humanos, viu? Conseguindo acabar com a gente em instantes. Ah, e eu tô falando disso me referindo a um de tamanho normal, tá? Esse gigante aí, com toda certeza, transformaria a gente em gelatina só de passar de lado ali. Monstro de dentes. Recentemente a internet entrou em alvoroço com o surgimento desse vídeo aí. Nele temos algo que é nitidamente humanoide se aproximando de uma mão claramente humana. A figura não parece apresentar perigo, mas isso não faz dela menos ameaçadora, né? Já que o ser está completamente coberto de dentes. Parece até mesmo uma criatura que veio diretamente dos filmes do Guillermo del Toro, por exemplo. Aquela vibe de Labirinto do Fauno, sabe? Como o vídeo foi postado e repostado várias vezes, não dá pra traçar ao certo assim a fonte original dele, o que deixa aquela dúvida em relação à criatura, né? De todo modo, é muito realista, né? Mesmo que fosse ali um artista que se cobriu de dentes, bom, isso não tornaria menos monstruoso. Agora, tem muita gente que acredita que essa criatura é real de fato. E você, acredita que é real mesmo? Deixe aí nos comentários. Vida em radiação. Desde que o acidente na usina nuclear ocorreu em Chernobyl, a comunidade científica tem mantido seus olhos voltados para a região. Já que, né, apesar de toda a catástrofe, esse ambiente é uma oportunidade exclusivamente e, infelizmente, única de poder estudar e observar os efeitos da radiação em um ambiente a longo prazo. Uma das coisas que tem sido notada é o efeito que o ambiente causa nos animais, com algumas espécies apresentando aparências ou comportamento muito estranhos se comparado com os seres da mesma espécie que vivem fora de Chernobyl. Nesse vídeo, temos um exemplo claro disso, com um cervo que nasceu com uma cabeça extremamente minúscula. Se você olhar de relance, até parece que nem tem uma cabeça para começo de conversa, né? É bizarro o que a radiação pode fazer, né, família? Gritos da madrugada. No meio de uma madrugada de uma noite muito fria, um morador do Canadá registrou o que ele chamou de o pior momento da sua vida. E você vai entender rapidamente o porquê disso, viu? No vídeo, temos ele fazendo um registro dos fundos da sua casa, que dá direto a uma mata que tá tomada pelo escuro. A pessoa joga uma luz no ambiente, tentando identificar algo que tá fazendo um barulho assustador. Ele estava deitado com a sua esposa em seu quarto, quando eles foram acordados pela filha, que dizia que tinha um monstro na sua janela. Achando que ela tinha tido apenas um pesadelo, talvez, o pai foi até o quarto bem calmamente. Porém, ao ouvir o barulho, rapidamente ele entrou em alerta. Ele não conseguia ver a criatura, porém os seus gritos eram muito claros. Em algum momento, até mesmo parecendo o som do grito de uma pessoa, família. Apesar de que, bom, nitidamente não é uma pessoa, né? Eu digo isso porque a gente que tá acostumado a ouvir e ver seres humanos todos os dias, não somos capazes de reconhecer distorções, né? O que por si só faz apenas a experiência ficar ainda mais horripilante por natureza. Então, meus queridos, o que é que você acha que tinha ali?
O Monstro no Lago. O fotógrafo estava fazendo uma expedição pelo Caribe em uma região relativamente próxima ao Triângulo das Bermudas, quando ele acabou fotografando algo que provavelmente não deveria. Ele estava fazendo um álbum de fotos com as populações ribeirinhas, acompanhando e registrando o dia a dia dos pescadores e habitantes com a sua câmera. Ah, o fotógrafo também estava levando com ele alguns drones, que carregavam câmeras para tirar fotografias em boa qualidade ali e uma visão aérea da região, né? Pelo drone, ele não tinha muita visão, apenas utilizando um programa para que as fotos fossem tiradas em intervalos regulares conforme o drone se movimentava. Assim, família, no final do dia, eles retiravam o cartão de memória e, bom, passavam o material pro computador e ver o que tinha acontecido. Só que em um desses dias, havia uma foto em meio da coletânea que deixou todo mundo de cabelo em pé. Uma criatura muito estranha parecia bem ao lado de um dos pescadores enquanto ele seguia o curso para o mar aberto. Por sorte, nada de ruim aconteceu, até porque eles apenas notaram ser muito tempo depois, indicando que ele poderia só ter ficado curioso com a presença do barco, do drone, e foi investigar, né? Bom, há muitas pessoas alegando que a foto é uma montagem, aonde o fotógrafo está tentando ganhar visibilidade para o seu álbum, alegando ter encontrado uma criatura. O que de fato já tá acontecendo, né? Estamos até falando aqui no mundo inverso só para dar uma audiência gigantesca. Mas também há muitas pessoas que defendem as suas alegações. Até porque, família, é o oceano, né? E a gente não entende nada desse local mesmo. Bom, esse tópico aqui é um daqueles que eu vou deixar o julgamento de vocês aí nos comentários, tá bom? Skinwalker. Existe um folclore nos Estados Unidos de uma criatura lendária conhecida como Skinwalker. Esses seres são uma espécie de bruxa com a habilidade peculiar de alterar o formato do seu corpo para o de qualquer pessoa ou animal, podendo se articular tranquilamente com os seres humanos. Existem pela internet vários vídeos de possíveis aparições de Skinwalker pelo mundo. Você já deve até mesmo ter visto algum deles aqui no canal, né? Esses seres nem sempre representam um perigo imediato, apesar de que acredita-se que são responsáveis pelo desaparecimento de pessoas, tá? Nesse vídeo aqui que foi postado no TikTok, podemos ver um provável Skinwalker que assumiu o corpo de um cachorro. O animal chega até um homem e tenta se comunicar, mas você consegue perceber que a boca dele se move de um jeito diferente ao de um latido. Quase como se ele estivesse tentando articular palavras e se comunicar com a pessoa que está filmando. Por sorte, ele acabou conseguindo escapar da situação, até porque se algo de ruim tivesse acontecido, a gente provavelmente nunca iria ficar sabendo desse vídeo, né? Ser na mata. O que você faria se visse isso aí na sua frente? As imagens que você tá vendo na tela foram gravadas por um fazendeiro que disse ter escutado um barulho vindo do fundo do seu galinheiro. Chegando até lá, ele encontrou algumas galinhas despedaçadas e imaginou que aquilo poderia ter sido obra de um coiote ou alguma raposa. De repente, ele ouviu uma galinha gritando em desespero e correu até a sua direção para espantar o animal. E foi nesse momento que ele viu aquela criatura agachada, mastigando uma das suas galinhas ainda viva. O homem deu um grito de susto e isso fez o ser sair correndo pro meio da mata, aonde o fazendeiro pegou o seu celular e tentou registrar algumas imagens da criatura. Já que, né, família, se ele chegasse contando essa história para qualquer um, até para a polícia, dificilmente alguém iria acreditar nessas palavras. Mas quando temos um vídeo, a coisa fica um tanto quanto diferente, né? E você, acredita que criaturas da mata realmente existem? Animal misteriosamente bizarro. O planeta Terra é um lugar realmente muito gigantesco, sendo lar de uma quantidade absurda de criaturas, família. Que a gente mesmo depois de milênios de civilização, ainda desconhecemos muitas dessas criaturas aí, né? Mas mesmo com todo o registro na internet, mapas e outros aplicativos, ainda há cantinhos perdidos no mundo, em que a humanidade desconhece por completo. Foi em um desses locais remotos, localizado mais precisamente na Ásia, que um explorador e pesquisador acabou se deparando com um animal que parece ter vindo diretamente de outro planeta, ou até uma versão dos elfos do Harry Potter, né? No vídeo, podemos ver ele em uma gaiola sendo alimentado com frutas. Seu corpo é coberto em partes por pelos brancos, mas os seus membros são expostos e possui uma pele enrugada, que estranhamente lembra de humanos idosos, né? Ele parece ser um primata, família, apesar de eu não ter conseguido encontrar o nome dessa espécie. Aliás, se você sabe o que é, deixa aí nos comentários pra eu saber também. Mas apesar de ser muito estranho, conforme a gente vai ver nesse vídeo, até que dá pra se acostumar com a aparência desse animal, né? E parece até que o animal, sei lá, era uma espécie que a gente já tá acostumado a ver, que
ter alguma condição, alguma doença ou algo do tipo nele. Mas e você? O que você faria se encontrasse um animal desse em um dia normal que você estivesse fazendo uma caminhada? E achar que é um animal normal ou que é um ser de outro planeta? Deixa aí nos comentários. Família, esse vídeo vai ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo, então. Um abraço, fica bem e até a próxima. Valeu!